that little mouse, 'cause I'm an albatross. Ajude Jegue, Prick e Fresh para escapar do inspetor rabugento e o cão dele. Escape o mais rápido possível. Evite os trens que vêm. Salte de um trem para outro com sua equipe legal. Gráficos HD vivos e coloridos. Surfe no skat voador. Jetpack alimentado por tintas. Acrobacia deslizando o dedo rapidamente. Desafie e ajude seus amigos. Se junte à perseguição mais ousada. Um aplicativo universal com gráficos HD otimizados. Inscreva-se para receber seu mod favorito. De graça e direto. Tamo junto. You out for what you say to me. Look at every single need. If you got what I need, then oh, I'll take you on like a big deal. Legs you can unseal. Heat ignition. Just keep me full like Adam. You once in a while feel all that I know you like it. Can't fight it. I might let you ride the wave. I'm New York and you're LA. Come together, feel the shock waves.